Obrigada, Jordana, Muito pelas obrigada, informações. boa noite. Boa noite. Agora, mudando de assunto, o grupo cultural Afrorreg do Rio de Janeiro esteve em Belém para conhecer os projetos da Usina da Paz. O foco é na ressocialização de egressos. Vamos ver. Uma parceria inédita que vem para somar ainda mais o trabalho de transformação social no estado do Pará. Belém recebeu representantes do Grupo Cultural Carioca Afrorreg, com o intuito de alinhar detalhes com a gestão estadual para implantação de projetos que garantam emprego para egressos do sistema prisional paraense. É nesse momento, né, o momento que a gente pode conhecer um pouco o que eles estão fazendo lá, mas também mostrar todo o potencial do nosso programa da Territórios pela Paz, da nossa Usina da Paz. Com mais de 3 décadas de trajetória, o Grupo Carioca sempre se destacou pela inovação nas iniciativas, utilizando a arte e a cultura como meios de transformação. Durante a visita às Usinas da Paz, os membros do projeto destacaram a importância das usinas como ferramenta de transformação social dentro da comunidade. Chegar e ver tantas ações de cunho social acontecendo, ver a política pública acontecendo de forma integrada em um único local, de forma centralizada e toda a população podendo ser atendida. Uma série de atividades e atendimentos aos egressos do sistema penal são realizadas dentro das Usinas da Paz, dos bairros da Cabanagem e Jurunas Condor. Durante a visita do grupo Afrorreg, foram distribuídas hortaliças e sandálias às famílias. O material foi todo produzido pelos internos que participam de projetos de reinserção social. É um recomeço, é um renovo, né, para quem um dia errou e tem a oportunidade que o governo do estado está dando para recomeçar. Estou feliz, porque hoje eu vou dar uma sandália para o meu filho, vou levar um hortifruti que chegou aqui de presente para a gente, para a minha casa. Isso vai ser muito gratificante.